doce, se amarga. Tem um carocinho, viu, tia? Cuidado. Que gosto ela tem? É uma delícia, mas ela é meio azedinha. Ela começa azedinha e termina docinha. Caroço da cagaita. Vou jogar ela pra nascer aqui de novo, tá? O que você achou? Uma delícia. Tem mais aí? Não tô brincando.